Fala, gente, bem-vindos. Nascendo na Grande Conversa, dando mais um vídeo, rapaziada, de nossa série de Fazendinha. E no vídeo de hoje, meus queridos, a gente vai tirar leite de vaca. É, meu patrãozinho. Tem que respeitar. É. Aí, pronto. Aê, rapaziada, ó. Mano, tem que separar porque eu acho que buga, se eu não tô enganado. Então, bora lá tirar leite de vaca. Deixa eu ver se dá pra tirar leite de cabra também. Não. Nem de cabra, nem de balde. Bora, rapaziada. Meu estatuzinho tá por ali. Não dá pra ver eles não, mas... Todo nem me bate, rapaziada. Já tá domado, né, mano? Aí ele nem bate no cara. Oi, rapaziada. Dois baldão de leite, mano. Coisa boa. Dois baldão de leite. Deixa eu tirar, ver se dá pra tirar mais. Inclusive vou até tomar um, ó. Tomar um aí, Rapidex. Deixa eu ver se dá pra tirar. Ainda não. E dessa aqui? Ainda também não. Tem que esperar um tempo. Eu acho que o cara tira leite na vida real, rapaziada. Acho que é duas vezes ao dia, né? Não tô lembrado, velho. Mas é por aí, entendeu? Tirei um leitinho, esperar ficar mais de tarde pra tirar mais um pouquinho de leite. Dá meu estatua aí, ó. Minhas peba. Os peba e as peba. Deixa eu ver se aquele bezerrinho segue eu, rapaziada. Só pra testar aqui o negócio. Deixa eu ver, ele tá aqui de fora. Oh, mano, ele vem, rapaziada. Que da hora. Então vai dar certo pra mim fazer o que eu quero fazer. Deixa eu ver se dá pra tirar de novo. Ainda não.
É, rapaziada, tá difícil aí tirar leite aqui. Acho que tem que esperar um tempo, acho. Acho só de tarde agora. Tem uma carninha aqui. O bicho olhou brabo pra mim, rapaziada. Será que ele quer me morder? Deixa eu fazer o seguinte, rapaziada. Eita, pega. Oi. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou aqui pra longe um pouquinho. Eu acho que eu saindo de perto assim, indo um pouquinho pra longe. E depois voltando, acho que dá pra poder tirar leite de novo. Ah, tem um aqui. Tirar leite dela também, já que ela tá aqui. Pronto. Acho que essa aqui já é uma distância boa, rapaziada. Vamos ver. Talvez agora dê pra tirar leite de novo, né? Porque elas tipo desrenderizaram, né? E agora vão renderizar de novo. E daí eu acho que já dá pra tirar o leite de novo, mano. Duas vezes, eu acho. Tá começando a render a fazenda, rapaziada. Já tá rendendo um leitezinho, já. Já tem uns milhozinho. Olha lá. Deixa eu ver. Ainda não. Rapaziada, eu acho que eu vou colocar mais vaca aqui dentro, mano. Só tem duas aí, duas vaquinhas. Mas tá produzindo bem. Já tem um, dois. Aí, três, quatro. Cinco não. É, quatro eu acho. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco. Já tem cinco bezerrinhos, rapaziada. Cinco bezerrinhos. E tem um aqui fora querendo entrar. Deixa eu até ver se eu consigo botar ele pra dentro, mano. É porque ele nasceu já do lado de fora, entendeu, rapaziada? É. Acho que agora ele consegue entrar, quer ver? Aí, ó. Conseguiu entrar, rapaziada. Então pronto, a gente tem seis bezerrinhos já, rapaziada. A gente já tem seis bezerros. Quer dizer que a fazenda tá rendendo, né, mano? Mano, se desse pra montar nas vacas, igual no... Acho que não tem... Será que não tem como fazer? Não, mano, eu vou perguntar ao R-Pro 17, se dá pra configurar um mod e colocar do outro mod lá pra montar. O cara conseguir montar no touro e na vaca, mano. Seria bem da hora, velho, se a gente conseguisse montar. Porque eu acho que nenhum desses que tem laço assim dá pra... Eita, pega! Vai sair bezerro aqui já, até umas horas. Doido, rapaziada. Que da hora, mano. Bom, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não dá pra tirar leite ainda não, mano. Espero que vocês tenham gostado do dia hoje, do... Tirando... Olha o outro querendo subir também, rapaziada. Querendo subir na vaquinha aqui, mano. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe. Se inscreve no canal, ativa o sinão. E olha aí a nossa fazendona aí, mano. Ó. Olha que da hora, que imagem. Então é isso. Vou ficando por aqui e até o próximo episódio. Tchau, obrigado! Oh.